Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vlog do Super Programado aqui no canal. Todos os dias às 6 horas da tarde, chegou o dia, velho. Chegou o dia de a gente acertar o nosso pugzinho azul, velho. Velho, eu espero que seja o último acerto dele, velho. Pelo amor de Deus, também, não aguento mais. Galera, a gente tá aqui na CF Performance. E já trocando ideia faz tempo, conversando. Na verdade, na Reiskin, né? Reiskin. Tá na Reiskin, aqui na Ricardo. Com a CF. Com a CF. Da CF Performance aqui, porque hoje o que acontece? Esse carro, ele já tem um mapa, já tava rodando com o mapa que o Robinho fez, tá andando e bala. Só que a gente teve que abrir esse motor, trocar, porque tinha pistão de fusca, um monte de rolê que... Era o primeiro Peugeot com pistão de fusca, Peugeot. Aí pegou ar. Ele tinha dificuldade de passar de 6.000 e a gente não sabia por quê. Mas beleza, bom, seguinte, hoje a gente vai acertar esse carro, a gente vai falar tudo que a gente fez, mas a gente vai acertar. Pra quem não quiser perder esse vídeo aqui de hoje, nem os próximos, cara, que se tomara que ele vá pra pista muito em breve. A gente tem que ver o lance do óleo ainda de novo. Mas 500 km, hein? Tem 500 km. Tem que andar 500 km ainda. Não é inscrito, velho, por favor, se inscreve aí embaixo. E deixa o like aí, galera. Dá essa força pra gente, por favor. Tá, agora a gente pode voltar ao que a gente tava conversando. A gente tava lembrando de tempo primórdios de Peugeot. Porque eu cheguei e perguntei, eu falei, o Lucas. Porque aí o Lucas chegou e falou pros meninos, perguntaram, é muito forte? Não, é aspirado. Por enquanto. Aí eu olhei assim, eu falei, mas não era turbo? Era. Eu falei, sem intercooler. Era. E a gente passou na Vanguard. Era bem nessa época. Eu falei, pô. Que tinha escapamento pro lado, saia fogo. Começamos a lembrar esse carro. E aí eu lembro que era uma das coisas, eu acho que quando a gente fez o primeiro workshop de calibração, que eu convidei vocês pra assistir. Nossa, lá na Vanguard. Isso é vocês já estavam com ele já. Tudo. Isso. E aí você pegou e falou, mas e a temperatura de admissão? Eu lembro que você me fez essa pergunta até hoje disso. Aí eu falei, qual que é a temperatura de admissão que o carro turbo tolera? Eu falei, cara, a gasolina comum é uns 60 graus, não pode passar disso. Falar, pódio até uns 100, 100 e pouco, vai ali. Caramba, sem tanta ressalva. Ela, e no álcool? Eu falei, no álcool, não sei, na verdade não tem problema. Nem 160 graus, aí eu falei, como assim? É que o Pug no final da reta oposta lá, ele dá 160 graus. Eu falei, velho, querem lembrar desse vídeo? 160 tá incandescente a pressurização. Exatamente, era tipo isso. Você não tinha mangote na pressurização, tinha flexível de escape. Era tipo isso. O coletor de escapamento trincava toda hora. Ó, pra quem quiser ver esse vídeo, a gente acertando esse carro lá na Vanguard, cara, tem tempo isso, hein? Depois clica aqui, só ver. Era legal, velho. Pô, a gente podia fazer uma nostalgia, fazer o Gui um dia colocar lá no dinamômetro, agora que ele só tem Ferrari. A gente podia passar lá, né? Eu queria muito. Mas o carro nem pinga óleo, não tem nem mais graça, velho. É verdade, o carro nem pinga óleo. Nossa, leva um óleo. Na época, pingava óleo. O respiro do... Furava o pneu no dinamômetro. Lembra? Acontecia todas as merdas possíveis. Cara, o Gui ficava feliz, que aí ele ainda... quebrava o bagulho, não dava pra empurrar, pra tirar do lugar, mas, ficava travando a oficina. Pode falar o que quiser, mas a gente era feliz, velho. Não sabia. Exatamente. Eu vou falar, esse carro ele tinha um coletor que a Navega fez assim, ó, soldou uns tubos e ó. A turbina que era da Passat. Original da Passat? Casa era presa ali, é nóis. Babando óleo. Ele pegou a turbina, tirou e pôs aqui. Foi assim. E vinha bem. Não quebrava. Quebrava forte. A nossa cagada foi que um dia, eu e o Marcelo da MVS, a gente foi pra uma arrancada em Arthur Nogueira. A gente deu uns 40 burnouts. Que a gente ia primeira, ia pra frente, carro andava, ia até lá na frente. Engatava ré. Voltava de ré, jogava a primeira ou segunda pra alinhar no stage. Alinhava no burnout. É porque tinha slick. Era o slick do slick. O slick de track day pra usar na arrancada. Isso. Pra tentar esquentar o slick de track day. Isso. Aí era isso. Eu lembro desse dia. O slick tinha 10 anos já de idade. Eu lembro, slick PVC. O slick foi um presente do gordo que tava parado na casa da avó do gordo, já tinha uns 10 anos. Ele tava guardando. A avó deve ter dado um ultimato pra ele desovar aquilo. Aí ele falou: vou dar um presente pra vocês. O gordo deu um negócio pra gente. O gordo dar alguma coisa para alguém. É porque não, não tem mais valor nenhum naquele negócio. Então é tipo isso, mas beleza. Mas mano, enfim, aí a gente deu 40 burnouts fazendo isso e uma hora quebrou o câmbio. Em vez da gente pegar só tirar o câmbio e pôr outro, era tirar aquele e pôr outro. A gente resolveu falar que a gente ia trocar o motor, não sei o que, e nunca mais o carro andou. Isso, nunca mais. Nunca mais o carro andou. Nunca mais o carro andou. Daí a gente falou, velho, a gente não vai mais errar, daí a gente mandou fazer o motor, erramos.
Daí... colocamos pressão de fluxo, enfim. Mas enfim, daí agora, cara, agora a gente tem um motor aí que é um 2.0, XU10, JK410, é isso? Churros. Com pistão AFP forjado, bielas forjadas, é, o vira nitretado, com pouca taxa, tem um, acho que tem 9,5 de taxa. E não vai turbinar, né? A gente montou pra turbinar. Ele tá legal, mas a gente quer andar primeiro. Entendi. Vamos validar. Isso. Validar, depois a gente põe a turbina e quebra ele. Isso. Não, não vai. Até penso, velho. Porque hoje tem outro carro que a gente vai passar aqui, que é esse aqui, ó. Pode mostrar aí. Eu quero ver qual vai vir mais potência. São dois 2016 aspirados. E aí, quem vocês acham que vem mais potência? Vem na Saveiro? Que é um 2016 também, ou aqui no 2016, o francês ou o brasileiro ali? Qual que vem mais? Ou o alemão, né? Original tem 150, original tem 167. Motor. Pois é, eu botaria... Que mais que tem? Porque coletor tivemos umas benfeitorias ali coletor na pão de queijo. Ambos com FT450. Eu acho que a Saveiro tem um pouco mais de taxa. É, a Saveiro deve ter uns 10 de taxa. É, tem um pouco mais de taxa. Eu apostaria minhas estalecas aqui no croissant, velho. É? Eu aposto no feijão, mano. É. Será? Francesinha, né, mano? Francesinha. Ah, esse o churros é muito legal, cara, esse motor. Mas eu vou falar, veio 130 de roda perdendo a cada passagem antes de perder o motor. Isso que é verdade, é por isso que a gente tá aqui, velho. Que a gente queria comparar quanto que veio. Quanto veio na Mage. E na meio de ver a potência, só que não parava, não tinha giro. E não parava de cair, mano. O Robin falou. Falecer. É, o Robin falou assim, ó, vai dar ruim. Andem com o carro, vai dar ruim. Vai dar ruim. Porque, mano, ele tá perdendo potência a cada passagem. E assim, não é tem uma hora que você chega na temperatura. Não tem essa de turbo, a gente vê que esquenta o intercooler e tal, ele tira os cavalos. Tudo bem, mas mesmo aspirado, chegou na temperatura X, acabou, não vai pra baixo. No final do vídeo eu vou mandar vocês pra assistir esse vídeo, daquela passada pra vocês lembrarem o que aconteceu. Então assim, ó, eu chuto, 45, legal. Eu chuto hoje 143 cavalos de roda. Caramba! 140 de roda é coisa, hein? Eu acho bastante, velho. Eu chuto o meu 100. Eu não quero falar muito, 140, vai. Pra ser otimista ainda. Que a verdade vai vir 132, 135. O que eu acho? É. Não é o que você gostaria, o que você acha? Falei o que eu acho, o que eu gostaria. Eu acho que ele vai vir 120 de roda. O motor não está maciado, a gente não tem a melhor compressão ainda de cilindro. Tem isso também. Pode contar, pode falar que não. É que eu conheço o meu eleitorado. Ah, ali. Tá, você conhece o dinamômetro. 120 de roda é coisa aqui, irmão. Aí depois fala que a gente recebe pra lá. Quanto deu um sandeiro de roça aqui? Um sandeiro de roça. Vocês viram sair aqui. Deu 128 roda. 128 roda com mapa. Coletor, com o take, com mapa. O sandeiro RS? É. Então, galera, isso é só um assunto que a gente levanta, porque o que acontece? Não é que um mapa é melhor do que o outro. É, foi isso que eu acabei de pensar. Falei, vou levar no Robinho. Então. Exato. O mapa não é melhor do que o outro. Porque assim, o Dino dele dá mais cavalos que o meu. É que tem Dino, que o acerto do Dino, isso não é nenhum defeito, nenhuma melhoria, não é nada. Tem Dino que dá mais, tem Dino que dá menos. São réguas diferentes. Eu passei a Mercedes lá na Hard e veio bem menos do que veio no Dino do Robinho. Agora eles estão com o Servitec lá na Hard, né? É. Então deve ser bem mais condizente. A gente não tem mais aquele Dino do Robinho, né? Não. Seria o mesmo equipamento, sério, seria medindo o mesmo equipamento. Não tem mais. É. Bom, enfim, vamos passar no dinamômetro bora ver. Titio vai dar um tapinha no mapa, porque isso precisa, porque esse carro mexeu no motor, mudou ponto, mas não é mais de Fusca, agora eu preciso ligar a ventoinha, que antes eu já vendi, era air cooler. Exatamente. Deixa eu pegar o computador. Logo mais a gente vai passar a Saveiro, vai ser outro vídeo, mas a gente vai fazer o tiratema. Vambora, vai. Bom, galera, estamos aqui para começar o acerto deste carro. Esse carro tem uma FT550, tá? Mano, na minha opinião, a melhor FT de todas, porque a 600 é muito e é mais cara e tem muito mais função que a gente não utilizaria aqui. E uma 450 seria pouco para toda a telemetria que a gente tem aqui. Sim. Certo? A gente tem aqui até temperatura de entrada de óleo antes do radiador de óleo e da saída. Dá pra gente ver. Pra ver é chique, mano. Carro de pista. Carro de pista. Carro de pista. É, modos operantes aqui. Vai passar e eu vou começar a arrumar os cabelinhos da parte aspirada. Depois já dá uma passada. E aí vamos ver como é que ele tá. Tá fase aspirada, esse carro só tem fase aspirada. Eu queria te falar, tá? Eu te peguei. E aí, Ian? Eu fiquei guardando. Tem 4 anos que eu guardo essa piada. Esse aqui não tem como.
Mas não vai ter fase. Baixa carga, eu queria dizer. Bora lá, deixa o Titi lá, CF trabalhar aqui. Estamos caminhando para a primeira puxada. É isso aí. Ele pôs protetor auricular. Tá ficando velho, tá? Ele não era assim. Teoricamente vinha a mesma coisa, porque o pico de potência veio lá no final. Vamos
vamos ver agora, né? Vamos passar aqui e ver se volta os 135. Inclusive, quanto tem que girar esse motor? Acho que uns 7. 7. É o que ele tá girando? É, uns 7, 7,5 até. Não sei se ele tá com limitador. Sim. Tá sim. É. Mas ele já, você vê que ele perde, já começa a perder um pouco, né? Não dá pra girar muito mais. É pouco ainda, hein? Dá pra dar uma esticadinha dá? Ali. Aí. Tirou o cabaço aí.
famoso 2% de TPS. Dá pra fazer 100. Agora é pra nego passar mal lá atrás. A tentativa é. Tá, é engraçado que a gente só liga pra isso, né? Tipo, a gente vem aqui, o cara faz um puta de um trabalho, né? Mapa de injeção, ignição, né? Malha fechada, um monte de coisas lá. Aí no final das contas, tudo que a gente quer é uma bola de fogo. Uma bola de fogo, exatamente. Aí saiu várias bolas de fogo, isso quer dizer que tem um bônus e ficou melhor ainda. Quanto que a gente chegou de potência final? Melhor curva foram 138 cavalos de roda. E tem um pouquinho de no 130 roda, tá? Não sei porque ele perdeu esses 8 cavalos de roda lá em cima. A gente isolou, não é por ignição, nem nada nesse aspecto. Ainda eu acho que pode ser, talvez, pela própria temperatura do ambiente. Porque isso aqui, cara, foi pegado na maçaneta da porta ali, ela tá quente. É, começou a ficar quente aqui.
Começou a esquentar e esse carro ele não tem cold air intake, né? Então a borboleta pega aqui, ó. É. Ó. Não, ele só tem hot air intake. Ligou a ventoinha, ele começa a jogar ar quente pra cá. Ele tá pegando tudo, é verdade. E é uma bela ventoinha, né? Então assim, ela tira bastante calor mesmo do ele acaba dando radiador. Uma complicadinha. Mas, tá bom. 130 cavalos de roda. Vocês estão curiosos pra saber se a Saveiro vai dar mais ou vai dar menos? É. Bom. Que breve. A gente vai amarrar ele pra vocês no próximo vídeo. Por enquanto o Filipão vai dar um rolê pra ver se validou. Eu vou dar uma assada no Peugeot aqui na rua. Tem uma rua chamada Autódromo do México. Eu vou dar uma assada ali e mostro pra vocês se ficou bom aí no vídeo. Muito bem, bora. Autopistas Guadalajara. Tio. Se você precisar, obviamente, resolver o mapa do seu carro, stage 1, 2, 3, 4 mais. Stage 13, você que é dono, tem que falar Stage 13, que Rondeiro tem Stage 13, né? Os outros carros não, mas de Honda tem. É, precisou montar Stage, chama o Titio ACF, só chamar no link que tá aqui na descrição. E se você também tiver carro com Fueltech e precisa acertar, ele acerta, mas chama sempre antes aqui no WhatsApp pra ele agendar direitinho com você, beleza? Então bora lá, vamos nessa. Galera, não sei se a iluminação vai permitir que vocês consigam me ver aqui.
ele vai revisitar um lugar que ele já viveu bastante. Inclusive, se a galera quiser aproveitar para ver um vídeo da época da casa do seu Zé, o Peugeot, clica aqui, eu os Sports mais ou menos aqui. Bolinha para se inscrever no canal, dá um pulo aqui na Auto Super Store, tamo junto, é nóis.